E a gente volta no resgate da iguana. Vem na 3, por favor, já vou direto com a Jaqueline ao vivo, lá no local. Olha só, para quem tá chegando agora, pessoal, a Jaqueline tá lá no setor, lá onde a iguana tá em cima de uma árvore. É o tamanzão do bichão. Chegou a morder a orelha de um cachorro lá que foi se meter a besta com ela. E aí o pessoal desesperado lá, um animal desse aí, tudo e tal, chamou o corpo de bombeiros. O corpo de bombeiros chegou num momento em que a Jaqueline estava entrevistando os moradores. E é pra lá que a gente vai agora ao vivo, porque parece que já começou o resgate. Daí, Jaque! Boa noite para quem chegou agora. Pois é, Branquinho, neste momento a gente vê ali dois bombeiros no chão. Tem um lá dentro da árvore, viu? Com uma lanterna tentando encontrar a iguana. A gente viu que ele acabou, o outro bombeiro acabou de buscar ali um material de resgate para poder retirar algum animal. Tudo indica, né, Virgínia, que pode ser que ele tenha visto uma iguana. Tomara que ele tenha visto essa iguana pra gente dormir tranquilo, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Apitou, tá lá, pegou, pegou. Jesus amado, olha lá. Pegou. Alguma coisa, parece um gato. Parece um gato. A senhora viu ela? Vi, ela parece um boi, ela é muito grande. Você viu? Parece um gato. Pegou? É, ela pegou. É muito grande. Eu falei pra você que eu vi esse gato. Você viu lá? Eu vi, eu corri atrás dele pra lá. Ao vivo, Branquinho, esse é o nosso corpo de bombeiros do estado de Goiás, acatando aí o pedido da população e fazendo um resgate ao vivo aqui na tela da Record TV. Tá doido. Você acha que pegou? Eu acho que pegou, nós vamos dormir tranquilo agora, viu? Você viu o bicho gritando? Você viu gritando? Vi. Que emoção, hein, Branquinho? Você viu o gritão? Nossa! Acho que pegou, hein? Pegou, olha lá, agora. Sobe lá, já! Olha lá, o segundo bombeiro sobe também na árvore. Olha lá, Branquinho. O bicho vai pegar, Branquinho. Ihu! Ó, é muito perigoso, hein? Eu sei de uma história de uma iguana que pegou na cabeça de uma mulher e não queria soltar. De jeito nenhum. Então, é muito perigoso, Branquinho. Rapaz, olha lá, a gente vê que tá. Olha lá, a luz da lanterna. Neste momento, a gente vê que algo tá acontecendo dentro dessa árvore, Branquinho. Algo tá acontecendo, Branquinho. Não, e sem contar... Agora, hein? Tá na mão, será? Pegou ou não pegou? As pessoas quererem capturar o animal de forma errada, já tem, né? Dois bombeiros lá em cima, né? Pois é, se cair na mão da pessoa errada, então, né? É verdade, vai machucar o animal, né? Então tem que... Gente, se você... Inclusive, aqui já apareceu outros bichos? Já, por aqui já apareceu já alguns, já. Porco-espim, saruê, né? Que é o tal do gambá. Ih, saruê não dá certo não, hein? Porque o Rio Minha Ponte tá bem aqui perto, né? Então nós estamos... Ou seja, tá ficando, gente, é lá, algo tá acontecendo lá em cima, Virgínia. Que bairro é esse aí que a Jaqueline tá? Oh, que bairro é esse aí, Jaqueline? Na hora que eu ver esse bicho. Como é que é o negócio? Daqui. Só vou dormir quando eu ver esse bicho saindo daqui. Gente, manda mensagem no WhatsApp da família aí que tá pegando ao vivo uma iguana aqui, um resgate pra lá de animal, hein? Um resgate muito louco aqui na região do Parque Industrial de Goiânia, na Rua Sabiá. A população se junta aqui, hein, Branquinho? Cada vez aumenta mais a quantidade de pessoas aqui. É um clima de festa, de emoção, de surpresa e de resgate. Tomara que pegue. Tomara que esse animal saia de lá e vá para o habitat dele, né? Você viu o bicho? Não. Você viu? Vi. Viu? É grande mesmo? Muito. Muito. Então tá todo mundo nessa espera. Olha lá, tá balançando, gente. Oh. Tá balançando a árvore. Muito cuidado, hein, gente. Muito cuidado nesse momento. Cuidado toda com energia iguana, não aí, não positiva sei. Pra poder pegar Jaqueline. E pra iluminar lá dentro, né, Branquinho? Porque os homens estão dentro dessa árvore pra justamente conseguir aí resgatar essa iguana, Branquinho. É, estão lá na copa lá da árvore. Pelo jeito já tá com a iguana já na unha ali. Tá só vendo a melhor forma de não machucar o bicho. Não sei, né? Porque ali... Tá difícil de ver, eu vejo a lanterna, ó, quem que tá lá com a Jaqueline, que chegou agora e focou mesmo aí? Ah, é o Rodrigão, ó lá, Rodrigo Silva focou, hã? Deixa eu ver, eu tô vendo lanterna pra lá, lanterna pra cá, já vi dois bombeiros subir ali, é, já estão lá na Copa da Árvore, lá no Parque Industrial, aqui em Goiânia. Nesse momento você vê o resgate da iguana, gente, eu já vi aparecer de tudo. Quando falaram que era um iguana, eu fui abrir a foto pra ver se não era um tiú, né, Dudu? Tiú geralmente é mais comum, tiú é, geralmente é mais comum. Mas não, pela foto que fizeram ali, acho que aquela coroa que tem em cima, assim, ó, como fosse um moicano em cima, depois coloca a foto lá da iguana lá. Eu acho que aquilo lá, coloca na metade da tela. Aí eu fui olhar com o tio, é diferente mesmo. O tio é mais um calangão. A iguana é um pouco mais diferenciada, digamos assim. Ela tem mais detalhes. Eu acho que ela é maior também. Mas o tio é brabo, meu filho. Tio também você não brinca, não. Se ele inventar de correr atrás de você, você tá lascado. Jaqueline, como é que tá por aí? Chama o pessoal do Corpo de Bombeiros aí. Pegou ou não pegou a iguana? Ou estão correndo atrás dela aí? Igual o Tarzan em cima dessa árvore aí.
Ô, Branquinho, agora os três estão lá em cima. E vale lembrar que as iguanas têm hábitos noturnos, hein? Quer dizer, melhor dizendo, diurnos. Então agora à noite ela fica mais fragilizada, que ela é mais esperta durante o dia. E é uma espécie que gosta muito de árvores, consome muito verde, né? Então pra ela tá até em casa nessa árvore, né? Ela é bem... Ela encontra-se mais iguanas próximos a rios. E aqui tem um rio bem próximo. Então tudo isso ajuda ela a passear por aqui. A iguana é um réptil, é um lagarto e pode chegar até 1,80 m de comprimento. E elas precisam de sol e sombra para poder viver mais tranquilamente, viu, Branquinho? E agora a gente vê que tem alguma coisa acontecendo lá em cima. A gente não sabe se eles estão colocando elas numa... tentando dominar elas, se já pegou, se já avistaram. Tá todo mundo aqui na curiosidade de ver. A gente vê tem lá, contar. A gente vê que tem os bombeiros lá em cima, e eles estão dentro dessa copa, dessa árvore, e eles, olha lá, o barulho. Tá balangando, hein, Branquinho? Tá balangando. Aqui não é o balanço, não, mas é a cidade. Tá balangando. Sem contar que ela é de um verde. Você tá vendo ela aí? Você tá vendo ela no seu lado esquerdo do vídeo? Do lado direito, a árvore, onde três bombeiros estão lá tentando fazer aí o resgate dessa iguana no parque industrial, lá na Rua Sabiá. E sem contar, Jaque, que ela é de uma coloração verde, assim, estilo folha seca, que se mistura muito bem aí com essa folhagem, ou com o caule, né, com os galhos das árvores, ou até mesmo com a farda do corpo de bombeiros, né? Então ali, meu amigo, vai só caindo à noite, são 6h23 nesse momento, vai ficando cada vez mais difícil de ser encontrada essa iguana que provavelmente está nessa árvore. A última vez que ela foi vista aí foi quando ela mordeu uma taia da orelha de um cachorro aí que foi se meter com ela, e aí ela subiu nessa árvore. O pessoal tá desesperado, com medo dela descer, entrar dentro de casa, é claro, né? Daqui a pouquinho, Jaqueline, se o pessoal do corpo de... olha lá na imagem lá, ó. Olha lá. Eu ia mudar de assunto, mas não vou não. Eu vi a cara do bombeiro ali. O Rodrigo conseguiu colocar no rosto do bombeiro. Como diz o pessoal, Rodrigo, alumeia aí, joga uma luz aí também de baixo pra cima na copa dessa árvore aí, pra ajudar o pessoal do corpo de bombeiros. Eu só fico pensando se a iguana for pra cima, hein? Eu sou medroso pra esse tipo de coisa aí. Eu não daria conta não, viu, Jaqueline? Se um bicho desse aí vem pra cima de mim aí, eu corro, mas corro mesmo.